Nossa série Cooperar para Crescer agora sim no Tarouba Rural, mas antes eu vou deixar para você a imagem aí do Recanto das Pedras, que é de onde a gente veio produzir o Tarouba Rural de hoje, hein? É um lugar bem bonito, um lugar família, um lugar bem bacana para você ainda aproveitar nesse verão e vir passear com a sua família. Fique em Nova Aurora e durante o resto do programa de hoje você vai ver mais, vai conhecer um pouco mais desse espaço bem bacana que a gente escolheu para produzir o programa de hoje. Agora sim, a nossa série Cooperar para Crescer, a gente vai até a cidade de Medianeira, onde tem a cooperativa Frimeza. Uma cooperativa que sim, tem muitas exportações de carne suína, mas também muita preocupação com os cooperados, com os colaboradores e com a preservação ambiental. A união faz a força. Nunca essas palavras fizeram tanto sentido quando o assunto é cooperativismo. E foi através da União que 5 cooperativas disseram o sim para o compromisso com o desenvolvimento sustentável e econômico da nossa região. Nós somos uma cooperativa central, uma sociedade de 5 cooperativas do Oeste do Paraná, que são a Copagrila, a Cevale, a Lar, a Copacola e a Primato. E nós fazemos uma parte a mais do que essas cooperativas fazem. Elas fazem a parte da produção, envolvidas com o produtor, e a partir dessa matéria-prima, que é o suíno e o leite, estar pronto, nós fazemos a industrialização e a comercialização. A Frimeza figura entre as gigantes do agronegócio brasileiro e é a 4ª maior empresa no abate de suínos. E por falar em abate, hoje você vai conhecer como é o trabalho dentro da indústria. Neste setor começa o processo de desossa. São feitos cortes primários e, na sequência, as peças seguem pelas esteiras para as linhas de produção. Mãos habilidosas que não deixam passar nada. O abate é de 7 mil suínos por dia e, com tamanha expressão, haja gente para pôr a mão na massa, ou melhor, na carne. Por turno, são 350 colaboradores, 60 cortes diferentes, para atender o mercado interno e também a exportação. Agora observem este espaço. Ele funciona como a geladeira das nossas casas. E uma mãozinha aqui da empilhadeira vai muito bem, obrigada. Na expedição, o volume despachado por dia é em média de 850 toneladas, mas já chegou a 1 milhão de toneladas. E o planejamento é constante. Para o ano que vem, a construção de um novo abatedouro em Assis Chateaubriand. O faturamento, em 2016, deve alcançar a marca dos 2 bilhões e 500 milhões de reais. Esse crescimento da Frimeza, ele é fruto de um planejamento de longo prazo, junto com as cooperativas filiadas, que tudo vem atender a demanda do produtor, porque ele também precisa de volume para diluir seus custos. Em 2017, nós vamos completar 40 anos de existência da cooperativa, que era a Sudecop, né, que hoje é Frimeza, e essa história mostrou um crescimento constante e seguro. Esperamos continuar assim. A cooperativa central também é sinônimo de responsabilidade social. Há 1 ano, a auxiliar de produção Marli passou por um momento difícil. Descobriu um câncer de mama e precisou fazer uma cirurgia de emergência. O suporte, além da família, veio da cooperativa. Foi tirada a mama toda, né? Estava no grau 4 já, gravíssimo. E fizeram a cirurgia, fiz o tratamento, quimioterapia, radioterapia e hoje estou aqui. A Frimeza, nesse período, me ajudou muito. Tenho muito em agradecer a eles, com assistente social, psicóloga, não me desampararam. Isso foi muito importante para mim. Para quem está no tratamento do câncer, é importantíssimo esse apoio que eles deram. Hoje a Marli comemora a vida e voltou a trabalhar. Quem também brinda a vida é a colaboradora Lucélia. A mamãe de primeira viagem está grávida de 2 meses e faz parte de um programa para gestantes da empresa.
mimos, lanchinhos e acompanhamento médico. Toda terça-feira, última terça-feira do mês, a gente tem uma reunião, a gente se reúne todas as gestantes, tipo assim, para a gente tirar nossas dúvidas, tanto para a nossa alimentação como para depois para o bebê. Eu achei muito interessante também, né, porque não é toda empresa, né, que tem que dar esse suporte, essas informações para nós. E a gente tem também uma alimentação diferenciada, a gente tem um lanche da tarde, que eu acho muito, muito legal, muito interessante. Nós temos vários programas na linha de responsabilidade social que visam o desenvolvimento do nosso colaborador e também os programas de qualidade de vida. Por exemplo, na área de qualidade de vida, nós temos mais de 60 programas nas áreas psicossociais, na área de saúde, segurança do trabalho e de ergonomia. Então, todos esses programas, eles visam o desenvolvimento da qualidade de vida do nosso colaborador. O meio ambiente também em destaque. Com o objetivo de promover a educação e conscientização ambiental, foi inaugurado em 2011, na área da Cooperativa Central, um parque ambiental com trilha ecológica. 50 hectares com muito verde e flores, árvores nativas e exóticas, fauna e flora em perfeita sintonia com o homem. E durante o passeio, uma paisagem de encher os olhos. É a cachoeira artificial que faz parte da história dessa região. Na década de 50, era uma mini hidrelétrica que fornecia energia durante o dia para a cooperativa e à noite para iluminar a principal avenida da cidade. A união que fortalece, desenvolve e multiplica resultados. Pessoas amparadas nos momentos difíceis ou de plena felicidade. Futuro promissor para tanta gente. Isso porque a união por aqui vai além das palavras. Na semana que vem, última reportagem da série Cooperar para Crescer, vamos até Campo Mourão visitar uma das cooperativas, aliás, a maior da América Latina. Tem mais de 27 mil associados. Por que de tanto crescimento? Quais os investimentos? Domingo que vem, aqui no Tarobá Rural. Agora a gente faz uma breve pausa e daqui a pouco tem os abraços do programa e ainda um convite aos pecuaristas da região oeste do Paraná. Até já! Música